O Centro de Controle de Zoonoses da Secretaria Municipal de Saúde deu início à campanha de vacinação contra a raiva em cães e gatos. Nessa primeira fase, estão sendo vacinados os cães e gatos que estão em área de risco ou de difícil acesso. E tutores com mais de 5 animais ou condomínios podem agendar a visita da equipe de vacinação. Por enquanto, a vacinação antirrábica em domicílio está sendo feita apenas para quem tem mais de 5 animais. E para solicitar o serviço, pode estar ligando para o nosso número, que é o 3232-8237. Faz o agendamento que nós vamos até a residência vacinar. Pode ser residência, pode ser condomínio, qualquer tipo de estabelecimento, desde que tenha a partir de 5 animais. Além de afetar os animais, a raiva também pode ser transmitida pelas fezes e saliva para os humanos. Por isso, a vacinação desses bichinhos é muito importante. Quanto mais animais a gente vacinar, mais a gente vai estar evitando que tenha ocorrência de raiva no nosso município. Fato esse que há mais de 30 anos que não tem um caso de raiva em cães e gatos e em humanos no nosso município, né? Nós temos sim a vigilância em morcegos, animais silvestres, onde a gente detectou 5 casos positivos em morcegos esse ano. Mas morcegos não tem como a gente vacinar. Então, fazendo a vacinação dos animais domiciliados, estaremos evitando que tenha a raiva no município. Cristiane tem 13 gatos em casa e hoje 5 deles foram vacinados contra a raiva. Eu tenho um menino pequeno em casa, até eu mesma pode ser mordida. Eles não vacinados, eu vou ficar doente. A solicitação em domicílio, vindo aqui na sua casa para vacinar, facilita a sua vida? Facilita, porque eu não tenho condições de sair com 12, 13 gatos até o local. Entendi. Aí foi, eu liguei para eles ontem mesmo, aí marcaram para hoje. O dia D da campanha será realizado no dia 10 de setembro e contará com 109 postos de vacinação distribuídos nas 4 zonas da capital potiguar. Mas até o dia 10 de outubro, os responsáveis pelos cães e pelos gatos poderão levar os animais para vacinar no Centro de Controle de Zoonoses.